irá chegar. Um novo dia, um novo céu, uma nova terra, um novo mar. E nesse dia, os oprimidos, a uma só voz, a liberdade irão cantar. A doutora Ana Cláudia da Silva, defensora pública de Minas Gerais, de direitos humanos. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimento a mesa na pessoa do sempre combativo, deputado Cristiano Silveira, presidente dessa comissão. Não vou me alongar muito, acho que a gente ainda quer ouvir aí a plateia, mas é importante pontuar algumas situações diante desse conflito que hoje a gente discute aqui. E vou iniciar minha fala pela situação que nós, defensores públicos, até pela nossa missão constitucional, estamos acostumados a vivenciar. A gente, lá na Direitos Humanos, costuma iniciar nossos bate-papos lá com os estagiários, exatamente falando sobre a existência desses cidadãos de segunda categoria. É algo que a defensoria tem por missão enfrentar no dia a dia, e é a decorrência exatamente dessa situação, da gente ter pessoas que não têm acesso a direitos no nosso Estado constitucional, democrático de direito, que garante a igualdade, o tratamento igual para todas as pessoas. Quando a gente fala que por razões de preconceito, por serem pobres, algumas pessoas são consideradas não dignas, inclusive, de receber medalhas, a gente está falando dessa situação que ela convive com esse Estado democrático de direito, mas que a própria Constituição determina que deve ser enfrentada, porque é missão de toda essa sociedade, de toda essa estrutura política, combater a desigualdade social, para que todas as pessoas possam ser tratadas de forma igualitária. A gente tem certeza absoluta, da mesma forma como o Jurandir coloca, que nós, como agentes públicos do Estado, estamos servindo a essa Constituição, a este país, a essa condição de igualdade que todos os cidadãos, seja de qual situação econômica, qual preferência sexual, possui. Nesse sentido, eu acho muito importante falar um pouco sobre a questão desse conflito, nós estamos aqui dizendo, que fazer um histórico só em relação à situação que a gente enfrenta lá diariamente, eu, doutor Renata, enfrentando os conflitos agrários e que está longe de ser superado, principalmente com situações dessa natureza, em que a gente, por meio da violência, vê sinalizado aí mais esse estado de acentuação desses conflitos. E não tem como falar que o judiciário, infelizmente, tem sido omisso, da mesma forma que foram os governos até hoje, com a política pública de reforma agrária, que é um direito, não é algo que está fora do estado jurídico, da ordem jurídica, porque ela é prevista também constitucionalmente. O judiciário, na hora que se posiciona a favor do latifúndio e sustenta o insustentável, que é a manutenção dos privilégios num país com grande concentração de renda, o segundo maior país com concentração de renda, ele está fomentando o conflito, ele não atua para realmente solucionar. Um conflito que hoje, uma desocupação de uma terra, e essa luta, ela continua, vai continuar, e esse conflito ele vai aparecer em outro local. É importante pontuar isso antes da gente colocar o que, na realidade, nós estamos tratando aqui. Quando a gente fala em milícia armada, o que a gente viu, o que o doutor Elcio colocou muito bem, inclusive ali na tela, aquelas fotos, nós estamos falando de algo que é repudiado também por esse Estado constitucional. Ameaça à integridade física de cidadãos. Porque a presença de pessoas, de jagunços, pessoas armadas, seja ela em qual situação for, ela está longe de ser confundida com movimentos que sejam sociais, principalmente que se intitulam pela paz. Então é importante fazer esse diferencial. Um diferencial que a gente faz, porque a Defensoria Pública tem se manifestado, sempre vai continuar se manifestando, pelo direito à livre manifestação e pelo direito da luta por direitos. E a luta por direitos é uma luta que é prevista também no texto constitucional. Eu separei aqui até porque o meu objetivo é dizer isso. Como defensora, nós não temos dúvidas na nossa atuação diária, e eu, principalmente, como defensora que atua na questão agrária,
da defesa que devemos fazer da população sem terra, daquelas pessoas que lutam por igualdade nesse país. Recentemente, a nossa associação colocou uma nota contra a criminalização dos movimentos sociais, e eu acho que eu vou ler aqui só um resumo daquilo que é uma questão de direito. E que eu tenho certeza que, nesse caso, além das ações que essa comissão vai tomar, com muita propriedade, uma audiência pública no local do conflito, até para dizer qual que é o posicionamento desse Estado de Minas Gerais, que é sempre pela legalidade e pela ordem, no sentido de permitir que as pessoas lutem por seus direitos e a atuação também eficiente, eficaz, que eu tenho certeza, até agora, nesses conflitos que têm ocorrido na região e que se dará da mesma forma nessa situação que nós estamos debatendo hoje, da Polícia Civil e de todo o Estado brasileiro, de toda a área da segurança pública, que também tem que, dessa forma, agir. A própria Polícia Militar, que esteve presente lá no dia, que também agiu da mesma forma. Num regime democrático, o papel do movimento social é essencial. O movimento social expressa os anseios da sociedade, dentre elas as transformações que se fazem necessárias para uma melhoria da convivência social. O combate à desigualdade social, numa sociedade intensamente desigual, como o caso da brasileira, é motivo de luta, pois expressa não só os anseios sociais, mas os objetivos fundamentais da República de erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, conforme expresso no artigo 3º, 3 da Constituição Federal. É da essência do direito ao protesto e à manifestação, a crítica à apresentação de ideias das minorias, a formulação de propostas alternativas às vigentes. Importa ainda destacar que a manutenção da propriedade privada sem cumprimento da sua função social é que causa fragilidade social na medida em que reforça a desigualdade. No caso aqui relatado, não é só a propriedade privada, a propriedade pública também, que não cumpre a sua função social, também causa fragilidade. E a terra que estava sendo ocupada pelo MST, na ocasião, era uma terra pública. E isso é importante também de ser dito, porque também defendemos que a terra pública tem que ter a sua função social. E o movimento que atua legitimamente é aquele movimento que age sem violência, sem ameaçar a integridade física de qualquer outro cidadão deste país. E isso é o que realmente a gente, inclusive, vem aqui hoje pontuar. Não se confunde jamais o que ocorreu ali com uma situação legítima de luta por direitos. Então é isso, a gente está aqui, a Defensoria coloca-se à disposição para participar de todas as movimentações que se fizerem necessárias para coibir esse tipo de situação. Muito obrigada. Obrigado, doutora Ana Cláudia. Serão juízes deste mundo de pecado. Na nova terra, o forte, o grande, o prepotente irão chorar até ranger os dentes. Irá chegar um novo dia, um novo céu.